Wonder Woman, Wonder Woman. All the world is waiting for you, and the power you possess. In your satin tights, fighting for your rights, and the old red, white, and blue. Wonder Woman. Lá vamos nós, né? Mais uma missão. Aí quero agradecer a todos do nosso campeonato aí que fizeram as doações das bolachas e das fraldas. Nós já vamos no asilo, gravamos a entrega e hoje também. Hoje nós deixamos numa data especial, que é o Dia das Crianças. Nós vamos visitar o Hospital do Amor aí, convidar você para visitar comigo. Vem cá, Dona Maria, para de fugir de mim, que trabalha aqui, ó, na recepção das entregas e doações, né? Tá me falando um trabalho muito legal do hospital. E o pessoal doa bastante. Doa bastante, graças a Deus, tem chegado bastante doações. Só Jesus mesmo para abençoar todos vocês, esse amor e esse carinho de vocês pelo Hospital do Amor. Quero muito agradecer vocês, do fundo do meu coração, obrigado e um beijo no coração de cada um de vocês. Lembrando, a Dona Maria está me falando aqui, aqui não é nada perdido, tá, gente? O trabalho é tão sério e é tão gratificante que quando vê que alimento vence rápido, né? Quando vê que vai vencer, doa para uma outra instituição. É isso aí, o amor é isso e a vida serve para isso, a gente vive de amor. Bom, chegamos, né? Já fizemos as entregas, agora a gente vai fazer uma visita aqui na ala infantil e vamos ver como a criançada vai reagir. Não desliga essa câmera, hein? Lembra da última vez. Estamos aqui no Hospital do Amor de Barretos. A Maristela está acompanhando a gente aí. Agradecer mais uma vez a organização aí do hospital. E o legal é as pessoas aqui. A energia já é boa. É sempre de gratidão e muito amor. Então vamos conhecer um pouquinho de mais gratidão e de amor. A gente tem dois períodos no hospital. O hospital pediátrico, a pediatria começou aqui no hospital em 2000. Está com a doutora Érica Boldrini, ela veio para cá e começou a instalar a área infantil. Em 2013, a gente construiu o prédio. Tá? Foi dado o prédio para a gente começou um outro esquema de tratamento. Tá, então são mais ou menos 6 anos. E quantas crianças passam por aqui e a idade delas? Tá, a gente tem mais ou menos, tem 350 casos novos por ano. Tá? Então, por dia, a gente já tem em torno de umas 60, 70 crianças. Tá? E elas vêm, fazem o tratamento e vão embora, mas ou tem crianças que ficam? Não, tem crianças que ficam. Como a gente atende quase o país inteiro, tá? Então a gente tem crianças de Roraima, de Rondônia, do Pará, a gente tem muito, Centro-Oeste tem muita criança. Então elas vêm e acabam ficando em Barretos. Tá? Que tem tratamento que é curto e tem tratamento que é longo. Tá? O mais longo é a leucemia, que dura mais ou menos 3 anos de tratamento quimioterápico. Então a família tem que ficar aqui. Tem que quimioterapia... mudando, estruturando, fazendo a rotina. Isso, tá? Porque a quimioterapia é semanal. Tá? E não dá para andar 4 mil quilômetros aí toda semana. Vamos falar o câncer mais comum em crianças. Para eu ouvir muito falar de olho, é isso? Ou tem, não tem uma média? Não, a prevalência mesmo, se você pegar literatura, é leucemia, tá? Todos os tipos de leucemia. Depois tumor do sistema nervoso central, né? E depois vem os outros tumores. Tá? Então, mais ou menos 50% é leucemia e tumor do sistema nervoso central. Porque tem a prevenção. Inclusive, em setembro, teve uma campanha que nós gravamos também no HC de Ribeirão Preto, né? Que agora nós estamos em Outubro Rosa, mas que foi a campanha do câncer infantil, que às vezes as crianças apresentam sinais e os pais não percebem. Se quiser falar um pouquinho também quais são os sinais, se tem alguma coisa que dá para perceber. Porque tem mãe que não leva no pediatra e acha normal. Sim. A gente não tem como prevenir câncer em criança. A gente fala em diagnóstico precoce. Então, quanto antes a gente levar para um centro de referência e começar o tratamento, é muito melhor o prognóstico. Né? O que a gente
tem de sinais assim, pode aparecer com qualquer coisa. Uma febre mais prolongada, tá? Uma falta de ar de uma hora para outra. Tá? Então, os sintomas são muito inespecíficos. Cefaleia, dor de cabeça, que muda de característica. A criança já tem cefaleia e, de repente, começa a ter cefaleia matinal, com vômito, com alguma coisa. Também tem que pensar em sistema nervoso central, em tumor. Então, como o sintoma é muito diverso e muito de criança, de doença de criança, às vezes o pediatra não faz diagnóstico tão rápido, demora. O que a gente tem mais atraso de diagnóstico, geralmente, são os tumores sólidos ou osso, né? Porque trata com ortopedista, trata como se fosse osteomielite, infecção, fratura, crescimento, dor de crescimento. Então, às vezes, demoram mais tempo para chegar aqui. Eu vi aqui bastante criança amputada, seria isso? Porque, assim, eu nunca, no outro hospital, eu não vi tanto. E aqui eu já, de cara, presenciei. Porque a gente é referência em tumor de ósseo. Então, a gente tem muito tumor ósseo. E menino, principalmente, dá muito em fêmur. E quando chega muito avançado, muito grande, que já envolve vaso, já envolve nervo, às vezes tem que levar para amputação logo de cara. Então, a gente viu em algumas imagens, então assim, é interessante levar o filho, acompanhar, conversar, porque às vezes o pai e a mãe também tem medo de perguntar para os médicos, pediatra, isso é normal, o que tem meu filho, o que está acontecendo, pegar, pesquisar, porque assim, quanto antes, melhor a solução e o tratamento, não é isso? É, e o câncer pediátrico, ele não escolhe raça, não escolhe cor, não escolhe condição social. Tá, então ele tem todo, pode dar em qualquer um a qualquer momento. E a gente não sabe por que dá em criança. Né? Então todo mundo tem que ficar alerta e esperto. E todo ano a gente tem os passos que salvam. Não sei se você já ouviu falar. A gente tem a campanha nossa, a gente faz parte dessa campanha lá em Sertãozinho. Isso. Né? Então são os passos que salvam, são um alerta para toda a população e para toda a comunidade pediátrica e todos os médicos para se alertar que tem câncer, que existe câncer e não é um tabu. Né? Então isso é muito levado em conta, né? Porque o povo acha que o tabu de ter câncer é uma coisa muito difícil. Azul é antes do hospital inteiro, né? De ter toda a estrutura, e o verde é depois que a gente teve toda essa estrutura e todo o suporte para tratar o paciente com câncer. Que legal, ou seja, melhorou muito, né? Melhora, quase todas as patologias já tem um bom melhora da sobrevida do paciente. Graças a Deus, então vamos, que eu estou ansiosa para conhecer. Não, o que tem esse elefante? O elefante é um dos únicos animais que não tem câncer. Sabe, porque ele tem a genética dele não proporciona ter câncer. Então ele virou o símbolo do hospital. Né? Eu não sabia dessa. Você viu o elefantinho ali, né? Sério? Aqui ele faz só a recepção do meu paciente. Se vai para coleta, se vai para consulta. Porque ele já vem, ou quando ele já chegou aqui, ele já vem encaminhado por alguém ou não? Já. Quando é caso novo, alguém encaminha. Tá? A gente atende, a gente não tem fila de espera. Tá? Então, alguém fez uma hipótese e um paciente está com câncer. Ele é encaminhado para a gente já atende logo de imediato. Agora, esse que você vai ver hoje, eu acho que a maioria, todo paciente já está em tratamento. Tá? Então, eles já estão aqui há meses, há anos, e aí vai. Né? Entendi. Então, vamos lá. Vamos aqui lá. Aqui vai estragar metade da nossa filmagem. Por quê? Porque aqui é o lugar mais legal que tem, porque esses sofás são tudo aqui no meio e o teto é vazado. Então, a gente vê o céu já de cara e tem uns luzes. Agora está em reforma, a gente não vai ter. Isso daqui vai tudo pro centro. Tem as crianças gente. Ficam soltas, tá? Esperando consulta, tá? E eles são chamados por uns telões que tem aqui no... Ali tem uma televisão e do lado é um telão onde faz a chamada do paciente. Aparece a carinha do paciente, aonde ele tem que ir. Tá? Então, aonde ele vai, vai tendo o anúncio pelos telões. E tem esse telão espalhado pelo hospital inteiro. Então ele fica solto. Aqui é a brinquedoteca. A sala de espera mesmo é aqui, onde está a reforma. Tá? Não, tá em reforma. A gente tem duas cantinas ali na ponta, que eles podem pegar alimento à vontade. Aqui é a brinquedoteca, geralmente onde tem voluntário, fazendo atividade. Vamos entrar aqui, ó. Tá? Oi, gente! Oi! Bate aqui! E aí? Oh, mas peraí, você não é Mulher Maravilha? Eu sou Mulher Maravilha. Igual o seu. Cadê? Pode fazer. Dá um abraço aí. Dá um abraço aí. E aí? Tudo bom? Vem cá. É? Vamos ver. Oh, menina. Eu vou ganhar esse vestido. Você vai? Como você chama? Vem cá. Oh, que eu tô de bonita. Thank you.
vida do céu. Quem que você tá puxando aí? Tirar um com cada um, ó. Oi, amor. Tudo bom? Vai. Um abraço assim, ó. Um abraço gostoso. É, essa aqui gostou de mim. Aqui, ó. Olha lá pra foto. Tira aí, Gu. Ih, filha, olha pra cá. Maria. Olha aqui, Maria. Olha aqui. São muito bonitas, meu Deus. Deixa eu ver, a Mulher Maravilha é forte. Ó. Vai. Pega num braço só. Vem cá, no braço. Dá um beijo aqui, menina. Acabou? Vai lá, você também. Dá um abraço. Ah, quer tirar uma foto? Aê. Abre esse braço aí, vai. Vai ali pra tirar uma foto, depois tira eu e você. Vai. Faz um joinha aí. Deu? Bate aqui agora. Fala, bora? Então é a recepção que eles ficam soltos enquanto esperam a consulta. Tá? Nós vamos entrar aqui por trás, porque se a gente passar aqui de novo, a gente vai chegar. Daí eu vou mostrar o setor de quimioterapia para você, depois eu vou mostrar o pronto-socorro, daí a gente vai para o ambulatório. É muito legal, né? Assim, é gostoso a energia deles, né? É muito gostoso. A Maria lá, põe a imagem, ela grudou em mim, que ela gostou, que delícia. Soltou, não. Então a gente tem algumas camas, tem paciente que vem, toma injeção e vai embora, tem criança que ficou o dia inteiro aqui nesse setor. Depende muito de cada um. Depende do esquema. Tem gente que não sente nada, porque tem gente que fala que sente. Não. Ah, não, é, depende do paciente. É. Isso é bem individual. A gente faz a mesma quimioterapia para um monte de criança. Tem umas que passam mal, tem umas que vão bem, então é muito variado. Né? E aqui, com o esquema quimioterapeuta, ele pode ser intramuscular, pode ser nervoso. Então, às vezes, eles ficam aqui o dia inteiro, como hospital dia, às vezes precisa internar. Tá, então aqui são as crianças que estão recebendo quimioterapia hoje no dia. Tá? Posso entrar? Posso entrar, gente? Posso entrar ou não? Aí tá, acordou, né? Posso entrar ou não? Ué, mas você já veio? Você não tava lá? Você tava lá tirando foto, já veio aqui? E aí? Dá um beijo. E aí? Qual o seu nome? Ávila. Ávila? Nome diferente. Seu nome? Gabriel. Tudo bem, Gabriel? Gabriel é nome de jogador. Gabriel Jesus, Gabriel Top Flamengo. É. Que cidade vocês são? Monte Alto. Monte Alto. Olha o nosso posto em Monte Alto, hein? Nossa TV e nossa rádio também, viu? Nós temos um programa na rádio e na TV. Monte Alto. Beijo você. Como você chama? Como? Isabel. Isabel, de onde é? Manaus. Vocês estão longe de nós. Mas Manaus é bom, não tem aquelas danças em Manaus? Não tem o folclore? Boi? Não tem? Você, de onde é? Que nós tiramos foto. Barretos. Barretos também te pega. Você? Mariana. Tudo bem, Mariana? Tudo. É daqui? De Uberlândia. Uberlândia. É Minas, uai. Ô, Minas é bom, hein? Eu adoro mineiro, adoro Minas. E aqui? Tudo bom? Prazer. Tudo bem? Olhe pra mim, deixa eu te dar um beijo. Oi pra tia, Maria. Maria, sabe então, Ariel, a sereia, da próxima vez eu vou vir de sereia, então. Dá um beijo. Tudo bem aí, mamãe? Qual é o nome? Luan. Luan. Luan Santana. Gosta ou não? Gosto. Também gosto. São daqui? Manaus também, bastante gente de Manaus, né? Um beijo pra galera. Trabalho do hospital maravilhoso. O médico tá acompanhando a gente. E a gente nem começou, tem muita coisa aí. Vem voar com a gente que nós vamos voar no final da matéria, hein? Posso entrar aqui, gente? Posso entrar ou não? Posso, não vou ganhar abraço e beijo ou não? Nome.
Isso. Dá um beijo aqui. Tudo bem, mamãe? Que cidade é? Palmares Paulista. Tá longe, hein? Tá longe, tá perto. Tá longe, tá perto. Hã? Lembrando, hein? Nós vamos passar na TV, vocês vão assistir, combinado? Dá um beijo aí. Qual é o nome? Hã? Laura? Ana Laura, nome bonito, né? E o seu? Vou chegar aqui do seu lado. Porque eu quero dar abraço hoje que eu tô precisando, viu? Dá um monte de abraço e beijo. Ana Carolina? É isso? Caroline. Ana Caroline. Ana Caroline gosta do Pluto. Qual cidade? De Cacoal. Cacoal. Não conheço essa não. Onde fica? O nome? Rondônia. Nossa senhora, então tá longe. Ali nós estamos. Essa tá longe. Né? Meu pai amado. Não, mas dá pra assistir a gente também pela internet, viu? Nós estamos no rádio, na TV, e aí você pode assistir a gente. Você, tá rindo já? Dá... Quem que é? Você tá rindo pra ficar bonito na TV? Como que é? Nome? Heitor. Como? Heitor. Heitor. Ó. Heitor, quantos anos? 8. Minha cidade? Estelândia. Como? Estelândia ou Goiás? Goiás, ó. Goiás também é bom. Goiás é a terra do povo de sertanejo. Só tem sertanejo bom naquele Goiás. Super animal, não tô achando também. Que você tá rindo já também. Você olha tudo pra mim e começa a rir. Qual é o nome? Lavínia. Lavínia, mas é bonita, hein? Lavínia, que cidade? Guanambi, Bahia. Bahia, é? Eita, mas Bahia é longe, mas é bom, hein? Aquela cidade boa, já fui. Salvador, já fui no carnaval. Já fui em outras coisas também. Eu vivo Ana, eu vou o país inteiro, não posso falar beijo. E você, tá mamando? Tá dando mamar aqui? Tudo bem? Bora, bora que a gente tem que conhecer o hospital inteiro. Gente, beijo. Energia positiva pra vocês, tá bom? Muito grande. Quanto tem de metragem, assim? Metragem, Rita, não sei, não. Mas a gente sala, tem... Não sei, porque a gente tá andando. São 18 leitos pra quimioterapia, que roda o dia inteiro. É porque você falou, às vezes a pessoa faz e uma hora vai embora. Então agora, vai e fica 24 horas o hospital? Não. Aqui o hospital dia é só das 7 da manhã às 8 da noite. Aqui é o setor do pronto atendimento, então é 24 horas. Esse setor são 9 leitos de observação, né? E depois em cima a gente tem a internação, que são 27 leitos, a UTI com 6 leitos, e daí tem a unidade de transplante, que são 13 leitos, que foi inaugurada esse ano. Nossa, porque é muito grande, assim, muito bem organizado, né? E muito top mesmo. Complicação provavelmente da quimioterapia. Aqui a gente deixa sempre médico 24 horas, tá? Então aqui nesse setor. A gente tem residente em treinamento, né? A Linávia de... Essa é uma médica que é em treinamento, está no primeiro ano de residência aqui, é de Minas, então a gente também expande conhecimento médico para o país inteiro. Né? Tem residente de enfermagem. Então, é só para falar, alguém, por exemplo, passou mal na quimioterapia e vem para... Para cá. Ou passou mal em casa, vem para cá também. Tá? E alguma coisa que chega de urgência, tipo... Um caso novo que estava em algum hospital aí de fora, não está bem, chega por aqui também. Tá? E esse é o setor que funciona 24 horas. Essa foi inaugurada agora em agosto, tá? E já está funcionando. E em cima a gente tem a unidade de transplante, que também é nova, que foi inaugurada. Vamos. Muito legal, muito bonita a arquitetura. É muito bem... Então você imagina, você que está assistindo essa matéria, a gente, né, a família que faz o show com a Percana aí, todo ano em março, que é arrecadado dinheiro para o Hospital do Câncer de Barretos, olha o custo disso. A gente sempre fala com o Henrique, né, sobre o déficit que tem realmente, porque olha o tamanho, a estrutura, né? A gente estava até conversando, né? Para você ter noção, realmente não parece que você está no hospital, de tão lindo, de tão estruturado. Essa é uma ala bem pesada que a gente fala do transplante, no caso aí de leucemia ou de... Das crianças que você vê, tudo 8, 9, 10 anos, né? O nosso atendimento é de 0 anos até 18, mas a gente atende até adulto jovem. Então, paciente que tem 25, 26 anos, mas tem tumor,
que dá em criança, mas deu em adulto jovem, a gente atende aqui também. Entendi. Então a gente não tem muito limite de idade. Tá. Tá? Então, para as patologias mais comuns, até 18 anos. As patologias que podem ser de criança, mas dá em adulto, a gente atende aqui também. Ah, vou voltar aqui. Olha eu aqui. Mas quem que é o Capitão América? Quem que é o Capitão América? Tá aí, ó. Olha, ele é meu amigo. Vem cá. Vem cá dar um beijo em mim, tirar uma foto. Vem aqui. Pronto, Capitão América. Vou procurar o Capitão América, não tô achando nem o Super-Homem. Você também tá com a camisa. Olha aqui. Cadê o Capitão América? Eu não sei onde ele tá também. Eu quero saber, cadê ele? Tá voando. Já encontro ele, eu vou voar também. Tchau, beijo. Falando aqui a parte mais crítica da UTI ali, nós nem entramos, porque o risco de infecção é grande, aqui nem tá falando gente de fase já mais grave, né? Vamos usar esse termo. E aqui também, porque é UTI, né? Todos os quartos são individuais, o médico tá em frente, tá vendo tudo o que tá acontecendo. São 6 leitos. Para os pacientes, esses aqui são os extremamente graves, né? São os pacientes mais críticos. A gente tem muito pós-operatório, né? Porque aqui a gente faz todo tipo de cirurgia, desde neurocirurgia até uma colocação de cateter. Todas as cirurgias são feitas aqui no hospital e o pós-operatório é feito aqui na UTI. Né? Porque a gente tem paciente aqui que é letrado, tem paciente que não sabe nem ler. Então a cor já direciona e o bichinho, né? E multidisciplinar, tá? A gente tem uma farmacêutica que dispensa toda a medicação. Então, toda criança que sai com receita aqui, passa pela farmacêutica, ela orienta e ela fornece a medicação. Tá? Os nossos consultórios são todos nesse esquema. Né? Ele não tem mesa central. Ele é como se fosse uma sala de visita para melhorar também a humanização e para a gente ter um contato direto com o paciente. Ou seja, é muito bem pensado, né? Programado, né? É pensar na humanização e no cuidado da criança, né? E na cor também, né? Olha quem eu achei. O Superman eu vivo procurando, né? A gente sabe que tá difícil de achar. Falaram que é o Batman. A Mulher Maravilha de sonda. Então a gente usa para explicar para a criança quando ela precisa usar a sonda para alimentação, tá? A gente usa os bonecos. Esse tá? Já então... é nova. Esse é novo. Calma que o ano que vem eu venho de nova. Porque falaram que eu sou parecida com a original. A original é do gibi, gente. Ah lá, meus amigos, o Hulk, o Bart. É o cateter. Então, a hora que a gente vai mostrar para a criança que ela vai colocar um cateter para fazer quimioterapia, ela usa o boneco muito como legal. Orientação. O Batman. As crianças ficam loucas. Muito legal. Não, e são mesmo, né? E só tem a Mulher Maravilha. A Mulher Maravilha reina, vai. Tá ótimo, até queria agradecer aí, né, o acompanhamento nosso aí da visita, fiquei muito feliz, assim, todo tempo da nossa caminhada eu venho pensando em Deus, agradecendo, assim, todas as pessoas, espero que pelo nosso programa a gente consiga passar essa imagem do Hospital de Amor, realmente ele merece ser chamado de Hospital do Amor, porque em nenhum momento a gente vê, você não consegue, às vezes você está em outro lugar, tem mais gente triste, além das pessoas em si, do lugar, então assim, todo momento eu fiquei pensando que, meu Deus, nem parece que a gente realmente está no hospital. Parabenizar todas as pessoas envolvidas, parabenizar as pessoas que fizeram doação e ainda fazem. Tem site, tem Instagram, a gente sabe que é um hospital enorme que precisa, que vão nos shows, né, nos eventos. E é isso que você viu um pedacinho só, porque nós estamos em um ala, né? Outra vez nós estamos do outro lado, a outra ala é enorme, mas o enorme mesmo é o amor de Deus por todos nós. Obrigada, viu? Obrigado, Rita. Queria agradecer a presença de vocês aqui. Eu acho que divulgar o nosso serviço é muito interessante e desmistificar um pouco o câncer na criança, né? Porque existe e a gente precisa encarar e precisa enfrentar com o mais possível de humanização. Essa é a nossa intenção. Que é o que faz o hospital, né? E que a gente tenta passar isso para toda a família e para todo o Brasil. Até a próxima matéria. Fica essas imagens que foi boa. Thank you.
eu queria agradecer primeiro a parceria, né, da Escolinha do Fábio Carilli, que topou fazer a ideia comigo. Eu visitei o Hospital do Amor, mas a ala de adultos, e eu tive uma curiosidade de conhecer a ala das crianças. Aí antes de visitá-los, eu marquei um outro dia e falei assim, o que eles precisam? Eu quero ajudar um pouco. Aí ela falou bolachas, aí onde eu tive a ideia de fazer o campeonato. E nós vamos fazer a entrega hoje desse campeonato, que chama Pai de Amor. Porque é muito amor envolvido. E aí, eu mesma, junto com a minha equipe, preenchemos o carro com as bolachas e algumas fraldas, entregamos ao hospital. E depois eu fui conhecer a ala infantil, infanto-juvenil, né? Igual ele falou, de zero até tinha recém-nascido, bebê de peito. E eu, assim, eu já amava o hospital, o trabalho. Eu fiquei, assim, encantada, porque eu não parecia em momento algum que eu estava no hospital. Todo momento eu dava gratidão a Deus para eu conhecer isso, esse amor, essa coisa, essa humanização que tem nessas pessoas, nesse hospital, nessas doações. O mundo tem que ser disso, não pode parar sobre isso, que é o amor que a gente consegue ver nessas imagens, nessas crianças. Eu sei que quando é criança a gente toca o coração, porque a gente reclama tanto de adulto e fala, ah, mas a pessoa nem viveu a vida. Não, em geral, é o amor em si que faz toda a humanização, creio eu. Um médico fantástico que me acompanhou e me explicou o tempo todo. E o que eu achei interessante, a beleza do hospital, né? Que você fala, não todo hospital, não é possível. E como eles atendem os pacientes, não tem mesa, não tem prontuário, ele explica em toda a matéria, você chega como se estivesse num bate-papo. É assim que a gente devia fazer todos os dias, com a nossa vida, com os nossos filhos, ou com as pessoas que nós amamos de verdade, com um amigo, com alguém até que te magoou, porque o perdão é acima de tudo, o amor é acima de tudo, Deus é acima de tudo. Agradecer o Thiago Peixoto que fez essa fantasia para mim, agradecer todos envolvidos, agradecer as pessoas que fizeram a doação, que ajudam o hospital, continuam ajudando, tem os telefones, e a toda a equipe. Hoje eu passei pela UTI, porque a gente não pode entrar, passei pelos transplantados. Às vezes as crianças queriam me ver e eu parava a mão de longe, eu olhei para o médico e ele, Rita, essa você não pode tocar. E aí meu coração que era tocado, não tem como não se emocionar. Eu vi muito mais do que eu imaginava. Vi muitas crianças fortes, vi muitos amputados. Eu vi muito mais amor do que talvez eu até tinha conhecido até hoje. Porque o amor é isso, você conhece quando você doa. Não quando você recebe, mas quando você doa, quando você recebe num momento como esse. É assim que se fala do amor. Eu vi tanta coisa que eu nem acreditava. E todo momento agradecendo a Deus mesmo por me fornecer esse momento e eu conseguir dividir eles com você. Da STZ TV, a qual a gente vai fazer aniversário no mês que vem, né? 12 anos. 12 anos e que seja de muito amor. Porque de luta a gente tem todos os dias, mas isso sim, é lutar de amor, isso que é legal. Então assim, não tem como falar, muitas vezes não consigo expressar o que é aquele hospital. É muita coisa envolvida. Eu vi de tudo e isso mexeu muito comigo e eu fiquei agradecida de tudo isso, é fantástico. E vou terminar, há muito tempo eu não me emocionava na TV. Tem muitas matérias minhas, há muito tempo não tocava no coração. Mas todo momento que eu lembro do abraço mais silencioso, mais gostoso e mais demorado, ele mexe comigo, ele mexe com você. E o amor de Deus não tem fim. Valeu a pena. Beijo carinhoso.